Coisa esquisita, a gadaria toda, penando a dor do mango, com o focinho na água. O campo alagado nos obriga a reza, ofício de quem leva pra enlutar as mágoas. Olhar triste do gado atravessando o rio, a baba dos cansados afogando a volta. A manha de quem berra no capão de mato, e o brado de quem cerca repontando a tropa. Agarra-me no laço enquanto o boi tá vivo, a enchente anda danada molestando o pasto, ao passo que descampa a pampa dos mirés. E a boia que se come retrucando o tempo aparta no rodeio a solidão local, pialando mal e mal o que a razão quiser. Amada, me deu saudade, me fala que a égua tá prenha, que o porco tá gordo, que o baião tá solto, que toda cuscada lá em casa comeu. Amada, me deu saudade, me fala que a égua tá prenha, que o porco tá gordo, que o baiano tá solto, que toda cuscada lá em casa comeu. Usa mais sem sorte esta peste medonha, curando os mais bichados, deu febre no gado. Não fosse a chuvarada, se metendo a besta, traria mil cabeças com a benção do pago. Em falta da santinha limpando os peçoeiros, e do terço de dentro nas preces sinuelas. Logo em seguidinha é Semana Santa, vou cego pra barranca e só depois vou vê-la. Agarra-me no laço enquanto o boi tá vivo, a enchente anda danada molestando o pasto, ao passo que descampa a pampa dos mirés. E a boia que se come retrucando o tempo aparta no rodeio a solidão local, pialando mal e mal o que a razão quiser. Amada, me deu saudade, me fala que a égua tá prenha, que o porco tá gordo, que o baiano tá solto, que toda cuscada lá em casa comeu. Amada, me deu saudade, me fala que a égua tá prenha, que o porco tá gordo, que o baiano tá solto, que toda cuscada lá em casa comeu. Amada, programa.
Ramada Matiaras especial, hoje direto do Piquete 38, né? Comemorando a nossa epopeia Farroupilha, esse 20 de setembro. E eu tenho o prazer de conversar e já começamos com boa música, né? Temos a presença do Adilson Serra, que fazia desde o ano passado, desde o outro 20 de setembro que a gente não se via. Que bom estar aqui com a gente no Piquete 38. Vês da onde, Adilson Serra? Hoje resido na cidade de Bom Princípio, né, aqui na região do Vale do Caí, mas eu sou costeiro, sou da costa do Rio Uruguai, cidade de Três Passos, nasci por lá, terra dos missioneiros, e a gente anda galgando, Maria. E o prazer é muito grande poder participar do teu programa e levar um pouco do meu modesto canto, embora interpretando canções de artistas de renome, como é esse caso dessa canção, cantei. E o prazer, a satisfação maior está ladeado pelos monstros sagrados da nossa música, Beto Caetano, professor Osmar Carvalho, de estarem fazendo-se costado para mim. Obrigado, feliz da vida. Adilson Serra, é muito bom te ouvir. Eu tenho já o teu trabalho, teu CD, e teus CDs, né? E esse trabalho, assim, tem alguma coisa autoral ou sempre tem, estás cantando composições de outros amigos aí? Tem autoral, tenho várias canções que são minhas, parcerias de letras e músicas e arranjos, né? Então tenho também canções autorais e que estão nas rádios, devagarinho, tentando chegar, talvez, aonde eu mereça, né? E a gente está indo, devagarinho, mas tenho canções autorais, sim. Até criaste cantando desde guri, desde pequeno? Desde criança, realmente. Nós somos uma família de 10 irmãos. Sim. O pai, falecido, que Deus já tenha, cantava, tocava. A minha mãe também. Sim. Então, e a gente está indo. Devagarinho, eu me desgarrei nessa lida e estou indo, graças a Deus, com muita humildade, com muita seriedade e, acima de tudo, com a vontade de divulgar as nossas coisas do Rio Grande. Como é que tu vens todos os anos? Tu vens aqui para o acampamento Farroupilha? Eu faço um trabalho aqui já fazem 10 anos já. Sim. 10 anos aqui no Parque Harmonia. Desde que eu lancei o primeiro disco, eu comecei, foi lá em 2002, 2003, por aí mais ou menos, que eu venho cantando aqui no Harmonia e fazendo trabalho nos piquetes e divulgando o meu trabalho também. E tu tá hoje, além do Piquete 38, assim, em algum piquete especial? No Querência Gaúcha há 6 anos. Querência Gaúcha. Há 6 anos eu toco no Querência Gaúcha todas as noites. E o Querência Gaúcha da onde? É daqui de Porto Alegre mesmo. Patrão Wilson Alves. Um abraço pra ele. E pela oportunidade também ele dá pra gente trabalhar. E das lidas campeiras, além da musical, eu quero saber se tu entende alguma coisa de lida campeira. Quase nada. Alguma coisa a gente entende, porque se criamos no lombo de cavalo, mas lá naqueles tempos. Hoje eu não me arriscaria mais. Sim. Eu acho que a grande maioria de nós todos aqui, cantores, né? Todos oriundos do interior, do estado, coisa e tal, mas que não chegaram. Alguns, como o José Cláudio Machado, da canção que tu interpretaste há pouco, o José Cláudio era um homem de campo, né, Tchê? Pois é, sim. Domador e coisa e tal, né? Certo. Tinha um grande conhecimento. Aliás, essa música é belíssima, do Mauro Moraes, né? Mauro Moraes, letra dele, gravada por José Cláudio Machado. É verdade. E eu tenho, claro que com toda modéstia e humildade, eu tenho várias canções gravadas pelo José Cláudio que eu canto nos meus trabalhos. Ah, é? Né? Inclusive, daqui a pouco, se tiver a oportunidade, eu vou cantar mais uma também que ele gravou, que é Um Chasca para Domonhoz, daqui a pouquinho também. Várias canções do José Cláudio Machado. Passa o microfone para aquele violonista que eu quero conhecer ele um pouco Professor melhor. Professor Osmar. E aí, Maria Luísa, fala. Eu que te pergunto, e aí? Olha, gente, só para você saber, o Osmar Carvalho, meu conterrâneo de Bagé, meu conterrâneo lá, qual é o lugar de onde é que tu vens lá de Bagé? Eu venho lá de Bagé, da Vila Industrial. Vila Industrial em Bagé. Tua infância foi assim no campo também? Como é que foi? Não, a minha infância não foi no campo. Meu pai tinha cavalo de carreira e tal, mas eu de campo também não sei porcaria nenhuma. Mas de violão tu entende tudo, né? Sim, de violão, até por ali também. Sim. O Osmar Carvalho é professor de violão. Onde é que tu dás aula, Osmar? Tu tem aula aqui pro pessoal do Piquete 38? Eu tenho uma escola ali na Galeria do Rosário. Sim. Na sala 1508, e dou aula na Associação da Polícia Federal ali. Uhum. Bom, o Osmar é um músico que é compositor também e trabalha há muitos anos nos festivais como compositor. Como é essa tua trajetória?
Qual foi a primeira vez que subiste a um palco de festival? Bah, eu estou nos festivais desde 1976, eu acho que nem tu era nascido. Desde que tu era pequenininho? Desde que eu era pequenininho. Foi em 76 eu fui na primeira Califórnia. Sim. E dali estou até hoje aí nos festivais. Aham. Ganhou muita coisa, não? Dinheiro que é bom? Dinheiro não muito, mas prêmio sim. Prestígio, premiação. Ah. E ver o teu trabalho gravado, né, consagrado, né, na voz de tantos cantores especiais. O Flávio Hansen é um deles, né? Claro, é. E eu toquei com o João Almeida Neto durante 6 anos. Toquei 5 anos com o Passarinho também. Uh-huh. E com o Zé Cláudio, bah, foram infinitas 30 vezes. E poucos anos. Eu e esse senhor aí, esse senhor da gaita aí. Ó. Tá certo. Bom, eu não vou explorar o Beto Caetano agora, tá? Eu não vou explorar. Passa o microfone só para ele dar um oi aqui, porque o Beto Caetano ele vai cantar para vocês, vai mostrar músicas do repertório dele, do CD, vai falar sobre a gravadora. Ele só vai dar um oi dizendo onde é que ele vem. Maria Luísa Benites, tu sabe que eu venho de Unistalda, né? É Unistalda. Você sabe onde fica Unistalda? Ele vai dizer. Unistalda ali, depois de Santiago, 40, é 7 léguas. Logo ali, légua de Bispo, né? 7 léguas depois de Santiago, quem vai a São Borja, fica a minha querida terra de Unistalda. Da onde tem esse gaiteiro, também tem um outro, né? Tem o Gilberto Monteiro. Gilberto Monteiro de lá também. Então, dois grandes gaiteiros de Unistalda para o mundo. Daqui a pouco a gente faz a sofoca em dia, né? Com certeza. Daqui a pouco a gente começa mais, agora vamos botar uma música na nossa prosa. Adilson Serra, o que vem agora pra gente? Vamos levar na linhagem do Zé Cláudio, vamos trazer agora um chasque pra Dom Mioz. Floreio, eu uso bombacha larga e um chapéu de 1,5 metros, botas de garrão de potro, laço galo e gineteio, e me sustento pajola da sirventia do arreio. Soitar um cristão, ando cortado nos trocos, freio e pelego na mão, sem um cavalo de lei pra ir visitar meu rincão. O nosso caibota é grande que guardo no coração. A Maria me disse que a tua tropilha é de lei, e o José Rodrigues Ramos confirmou quando eu pensei em te pedir um cavalo nestes versos que criei pra cantar em São Gabriel, querência que eu sempre amei. Entrega para o tio Adil, lá na costa do Lajeado, e diz pra Nilva e a Silvinha que eu chegarei afogado num borrachão de saudade do tamanho do meu pago, e a negra Júcia que espere um chimarrão bem cevado. Peito e pago esta obrigação que me deixa satisfeito, e o pela da tua conta vai o Rusil, eu aceito que o velho Moacir Cabral me fez assim por direito.
Maria me disse que a tua tropilha é de lei. E o José Rodrigues Ramos confirmou quando eu pensei em te pedir um cavalo nestes versos que criei pra cantar em São Gabriel. Querência que sempre amei. Teve assembleia nesse momento tão especial, comemorando aqui a nossa data magna, que é a data em homenagem ao 20 de setembro, ao Guerra dos Farrapos, né? A Revolução Farroupilha, como ficou conhecida, a Revolução ou a Guerra Regional de caráter republicano contra o governo imperial do Brasil na então província de São Pedro do Rio Grande do Sul, que resultou na declaração de independência da província como Estado republicano, dando origem à República Rio-Grandense. Este é o canal 16 da NET, né? Nós estamos aqui sempre, todos os sábados, gente, a partir das 8:30 da manhã, seja nosso convidado, né? A gente te espera todas as manhãs de sábado pelo canal 16 da NET, a TV Assembleia, e o 61.2 da TV Digital. Tem o repeteco do programa no domingo, no mesmo horário, às 8:30. Então, é muito bom que até a TV Assembleia, vocês não acham, né, esse espaço que está sendo dado, porque nós temos tão poucos espaços, né, para a música regional e a música gaúcha na televisão. O que, que achou da ideia da TV Assembleia? Maravilha, excelente, porque infelizmente tu falaste, né, Maria? Maria Luísa, que nós temos pouco espaço. É uma pena, porque nós, a nossa cultura é nossa e ter tanto pouco espaço para a nossa música aqui no nosso estado. Bom, o que eu digo é assim, é que nem todos são convidados em outros programas de televisão. Perfeito. Tipo assim, que a TV Assembleia, ela não faz essa coisa de separar este ou aquele, ou perfeito, porque este tem mais nome, ou menos conhecido. Todos aqui têm o seu lugar, até porque nós estamos na casa do povo. Parabéns. A casa é do povo. Exatamente. A TV Assembleia, eu, na verdade, estou lisonjeado por receber o convite do meu amigo Osmar, e sabia que você viria também aqui para ser a apresentadora, é a apresentadora do programa, e eu sempre quis bater um papo com você. Não tive a oportunidade de ir até lá ao teu programa também na rádio, na Rádio Guaíba. Já conversamos, mas ainda não tive a oportunidade, então fiquei lisonjeado, feliz da vida, faceiro, de ter essa oportunidade, porque já tive em outros canais também, mas eu sei que falta espaço para a nossa cultura em outros canais de TV também. Eu acho que tinha que ter essa maleabilidade e tem que ter esse respeito pelo artista. São tantos artistas no Rio Grande do Sul, todos aí esperando sempre que alguém, né, dê a oportunidade, porque se a gente, eu falo por mim que sou cantora também, né, se a gente não tiver oportunidade, né, então não nos deixa o nosso cantar na rua, é proibido também, cantar, né, na rua, proibido. Quer também dizer, então a gente tem que ter esses espaços aí, e que bom que a TV Assembleia está aí, né, dando essa oportunidade. Muito obrigado por isso. Bom, eu quero saber um pouquinho mais de ti, assim, o que tu acha do teu trabalho independente? Trabalho independente. Sim. E já estou no terceiro trabalho em CD, né? Independente, devagarinho, com poucos recursos, como, sim, é quase que normal. Como a grande maioria. Como a, né, grande maioria, né? Mas eu estou levando, estou indo e recebendo oportunidades, como aqui, desde que gravei o primeiro disco, a gente está trazendo o nosso trabalho, divulgando de mão em mão. Isso que batendo de porta em porta, tem que ser assim, tentando comercializar aquilo que dá, aquilo que não dá nós oferecemos e leva para casa para ouvir, que talvez através dali surja, tem uma semente lançada, surja uma raiz lá na frente. E agora eu quero te dizer uma coisa, tu já estás convidado para fazer um outro programa com a gente, em outro tempo, assim que der, né, vai fazer uma visita para a gente lá na Assembleia, né? Fernando, nosso produtor, vai te procurar. Com certeza. E a gente vai fazer um programa bem especial contigo aqui logo em seguida. Fico muito agradecido. Fico eu muito quero agradecido. Saber qual é o teu, como diria o Gleno Falcone, qual é a tua direção? É, o meu norte? Meu mestre. Eu quero continuar, Maria, eu não, como é que eu diria para você, eu já tô um tanto quanto tordilho, sim, né? Mas eu ainda tenho a esperança de pelo menos receber, de ter a oportunidade de receber o reconhecimento,
embora seja um trabalho humilde que eu faço, mas eu tenho hoje letras de compositores de nome, caso específico de Dionísio Costa, que é um grande compositor. Oh, maravilha. Um grande compositor, eu tenho mais de 10 canções dele que eu canto nos meus 3 trabalhos, e também do Mário Nenê, também tenho canção. Sim. Do Mário Nenê. Tenho uma canção que eu canto que é de composição do Salvador Lamberti. Outro também, grande compositor. Outro grande compositor, historiador, escritor. Então, eu quero ter a notoriedade, eu quero que seja respeitado. Meu trabalho, ó, eu já ouvi o trabalho do Adilson. Eu não, é isso que eu almejo, apenas respeito e reconhecimento. Bom, e eu acho que também é muito bom que o artista se coordene, se comande, no caso da coisa ser assim, independente. Tu tem mais agilidade, tu é dono do que é teu, né? O interesse é maior ainda quando tu tem que fazer o esforço. Exatamente. Tu tens que fazer o esforço. Como diz ditado, você faz o teu salário, né? Faz o teu salário, exatamente. Então é assim que eu estou indo, independentemente. Já tive gravadora. Sim. Já tive gravadora, mas eu acho que foi feito menos do que eu estou fazendo sozinho. Sim. Não, mas isso a gente sabe onde é que aperta o sapato, né, Tchê? É verdade. Então a gente tem que ir correndo atrás, como sempre, né? É verdade. Poxa, vou fazer... Acho que vamos direto para a música agora, Fernando. Fernando, meu comandante, a gente se fala assim mesmo, porque não tem essa frescura, né? Exato. Vamos. O que eu estou achando importante, maravilhoso esse programa, é aberto, é a vontade, maravilhoso. É a vontade, né? Tá, como é que eu te telefono, então? Telefone? É 55... que eu venho da área 55. Sim. 9968-2372. 55-9968-2372. Fale com a gente. É para a gente levar o nosso modesto canto aonde você quiser. Tá bom. Então, assim, e o Osmar Carvalho, eu sei que tu falaste agora há pouco aí na tua escola. Como é que o pessoal te acha? Passa o microfone para ele ali. Como é que te acha para fazer uma aula de violão? Aprender a rasquear um violão. Pelo telefone 99635192. Como? Diga. 99-63-5192. Para serviços leves. Nada de peso, né, Nete? Não, solta a consciência, não. Né? Fala de trabalhar, me dá uma dor na coluna. Tá bom. Vamos para a música, então? Não, o Beto, depois nós vamos explorar bem, que aí ele vai contar tudo um pouco sobre a trajetória dele, desde o Nistalda ao mundo, ao universo, ao planeta. Mas eu vou deixar que o Adilson Serra abra o bico agora e cante o que para nós outros? Bueno, vamos em diante com mais um trabalho, e vou fazer agora uma das canções também, que é do patrono desse galpão. É o patrono do 38, que é o Telmo de Lima Freitas, que eu tive o prazer também já de conversar com ele, já tivemos junto nos galpões por aí. Sim. Fazendo um violão informal, cantando umas marcas dele e assim por diante. Então é mais um dos grandes nomes da nossa música. Eu interpreto agora então do Telmo, Esquilador. Antes de ele começar a música, só para dizer, ele vai cantar, a gente faz uma pausinha. Fique com a gente vai, continua o baile por aqui. Vamos embora. Quando é tempo de tosquia, já clareia o dia com outro sabor. Quando é tempo de tosquia, já clareia o dia com outro sabor. As tesouras cortam em um só compasso, enrijecendo o braço do esquilador. As tesouras cortam em um só compasso, enrijecendo o braço do esquilador. Um descascarreia, outro já maneia, e vai levantando para o tosador. Um descascarreia, outro já maneia, e vai levantando para o tosador. Avental de estopa e faixa na cintura, e um gole de pura pra espantar o calor. Avental de estopa, faixa na cintura, e um gole de pura pra espantar o calor. A alma branca igual ao velo, tosando a martelo, quase envelheceu. A alma branca igual ao velo, tosando a martelo, quase envelheceu. Hoje perguntando pra própria vida, pra onde foi a linda que ele conheceu.
hoje perguntando para a própria vida, pra onde foi a lida que ele conheceu. Quase um pesadelo, arrepia o pelo do couro curtido do esquilador. Quase um pesadelo, arrepia o pelo do couro curtido do esquilador. Ao cambiar de sorte, levou um cimbronaço, ouvindo o compasso tocado a motor. Ao cambiar de sorte, levou um cimbronaço, ouvindo o compasso tocado a motor. Disfarça, lembrando a comparsa, quando alinhavava o seu próprio chão. A vida disfarça, lembrando a comparsa, quando alinhavava o seu próprio chão. Quem vidou os pagos numa só parada, 33 de espada, mas perdeu de mão. Quem vidou os pagos numa só parada, 33 de espada, mas perdeu de mão. Nesta vida guapa, vivendo de inhapa, vai voltar aos pagos para remoçar. Nesta vida guapa, vivendo de inhapa, vai voltar aos pagos para remoçar. Quem vendeu tesoura na ilusão povoeira, volte pra fronteira para se encontrar. Quem vendeu tesoura na ilusão povoeira, volte pra fronteira para se encontrar. Volte pra fronteira para se encontrar. Volte pra fronteira para se encontrar. Se escondem pelos botecos entre os cortiços, e pra esquecerem contam bravatas velhas histórias. Então são tragos muitos estragos por toda a noite. Olhos abertos, o longe é perto, que vale o sonho. Sopram ventos desgarrados, carregados de saudade. Viram copos, viram mundos, mas o que foi nunca mais será. Mas o que foi nunca mais será. Mas o que foi nunca mais será. Cevavam mate, sorriso franco, palheiro aceso. Viravam brasas, contavam causos, pulindo esporas. Geada fria, café bem quente, muito alvoroço. Arreios firmes e nos pescoços, lenços vermelhos. Jogo do osso, cana de espera e o pão de forno. O milho assado, a carne gorda e a cancha reta. Faziam planos e nem sabiam que eram felizes. Olhos abertos, o longe é perto, que vale o sonho. Gorda e a cancha reta. Faziam planos e nem sabiam que eram felizes. Olhos abertos, o
se é perto que vale o sonho. Sopram ventos desgarrados, carregados de saudade. Viram copos, viram mundos, mas o que foi nunca mais será. Mas o que foi nunca mais será. Mas o que foi nunca mais será. Chico Sarati é o nosso convidado especial também neste programa especial Mateadas, comemorando a epopeia Farroupilha, aqui no Piquete 38 dos Amigos da Polícia Federal. Chico Sarati, canção atemporal essa do Mário Barbará. É uma coisa que a gente está... Tu estavas cantando e eu estava visualizando quantos desgarrados nessa nossa Porto Alegre. É, eu, para mim, a canção Desgarrados, no ano de 1981, mudou a trajetória da música... de projeção folclórica do Rio Grande do Sul, né? A vitória foi a primeira vez que na Califórnia da Canção a linha de projeção folclórica venceu a Calendra de Ouro. E para mim, que era muito menino na época, mas já tocava algumas canções com o Mário, foi muito marcante, assim. E eu noto que a canção Desgarrados, assim como a música aquela do Mauro Moraes, que foi cantada aqui hoje, são músicas que ficaram para sempre. Daqui a 30, 40, 50 anos vão ser cantadas pelos nossos filhos e netos e vão ser tão atuais como são hoje, né? Então, enfim, Desgarrados para mim é uma música que conta um pouco de tudo. Não é só o êxodo rural que ela trata, mas ela trata da cultura de um modo geral, que abrange tanto os campeiros lá do fundo do campo quanto as pessoas que fazem a música mais... os urbanos. Enfim, eu... sou fã de carteirinha do Mário Barbará. Pois é, desde quando assim que tu tem esse envolvimento com o Mário Barbará? Porque desde guri mesmo, desde, né? Desde guri, porque o Mário lá na nossa cidade era um ídolo, né? Sim. Tu és de lá, de São Borja? Eu sou de São Borja, nasci de São Borja. Então o Mário, ele foi o primeiro cara que participou no Festival Nacional da Canção. A cidade de São Borja parou para assistir o Mário no ano de 1980, no MPB Shell, que teve, né? Com a canção Velhas Brancas, junto com o Saracura. E aí, muito tempo depois, eu bati na casa do Mário e digo: Mário, eu sei cantar uma música tua. Uhum. Ele: entra, eu quero ouvir. Então, aí mostrei a música para ele. Em seguida, ele me convidou para fazer... A gente cantou na Califórnia, Mala de Garupa, né? Uma canção... Nessa mala de garupa, fumo em rama e um baralho, uma faca na bainha, com a qual eu dou meu sale. Aí foi a primeira Califórnia que eu fui. Primeira e muito marcante, assim, né? E trabalhei 7 ou 8 anos junto com o Mário, viajando junto com ele. Até depois... um timbre um pouco semelhante aos dois, assim, dava lembrar um pouco um do outro, às vezes confundia alguma coisa. Sim, quando eu cheguei em Porto Alegre, eu cantava nos barzinhos, todo mundo dizia: não, mas aí tá imitando o Barbará. Convivi muito com isso, né? E o teu trabalho, teu trabalho como compositor, não só como cantor? E o último disco que eu fiz fazem 2 anos já, foi o Capital, foi uma releitura de músicas que foram sucesso nos anos 70 e 80, né, de compositores nossos, todos do Rio Grande do Sul. E agora estou terminando um disco autoral, estou gravando ali em Osório, no estúdio dos Esperandires ali. Sim. Porque o Beto não me deu desconto lá, fui para os Esperandires. Mentira. Enfim, é um disco totalmente autoral, que sai até outubro, em novembro. Tá. Se Deus quiser. O Chico Sarati, gente, para quem não conhece, um homem ilustradíssimo, né, de uma cultura muito grande, viajado, um cara que fala inglês fluentemente, né, é tradutor e coisa e tal. E as tuas andanças por outros mundos, nos conta um pouco. Eu, em 1989, teve aquela crise do acetato, o Beto deve lembrar bem, e não vinha, os nossos discos não vinham, porque faziam os discos dos grandes artistas, né? Sim. E eu fiz um disco com na época era discoteca, não era Usa Discos, e não vinha o LP, não vinha LP, era LP na época. E eu peguei e arrumei uma bolsa e fui morar fora, fui morar na Europa, fiquei 3 anos morando fora e acabei cantando muito por lá, né? Na volta eu voltei e o Luiz Carlos Borges me convidou para fazer um disco que se chama Do Sul do Brasil. Foi um disco muito bom, só das clássicas do Rio Grande do Sul. E foi muito bom, eu tenho ido muito seguido, fui 2 ou 3 vezes com o Renato Borghetti, depois na parceria, assim, a gente foi. E a nossa música sempre é muito bem aceita. Eu acho tivesse que toda na música... França também? Tivesse na França? Tive na França, mas eu morei na Suíça. Uhum.
e em Portugal. Basicamente, a base que eu morei lá foi essa, né? Esse ano eu fui, toquei em Madrid, fiz na Espanha em fevereiro. Né, e como é que Portugal. Como é que aceita assim o nosso... É muito bem aceita, música. Toda música que é... Nós temos molho, né? É, a gente, graças a Deus, tem boa, tem qualidade, canso. Tem sazon. É, e esses lugares que a gente vai tocar, lugares que abrem as portas mesmo, são lugares culturais, né? Uhum. Em Portugal tem um lugar, em Lisboa, que se chama Chapitou. É um lugar que está aberto para músicas do mundo inteiro. Tu vê ali uma banda da República Tcheca tocando, tu vê uma música, uma banda da Alemanha, aí tu vê um gaúcho lá tocando, sabe? Então, tem vários lugares desses. Eu tenho dito, toquei em Moscou. Sim. Toquei em Moscou, já na Universidade de Moscou, na Universidade Estatal de Moscou lá. Foi muito legal. Eu gosto de tocar. Uma grande experiência, fora. Né? Uma grande experiência. Chico, eu vou te pedir um favor que tu me tire o microfone. Vamos passar para o Joia aqui, o Dilson Joia. Que é Edilson Joia, que é um grande violonista. É, aqui a coisa é bem à vontade mesmo, nós estamos no galpão e no piquete, quer dizer que não tem problema nenhum. Tudo bem? Edilson Joia. Como vai? Mas que maravilha, de novo o Café pro Povo, né? Gostou do timbre? Não, ele gostou do programa, gente, porque ele voltou. Não, é natural. Não. Esse rapaz é um grande violonista, é um arranjador de Obrigado. Primeira. E olha, eu vou te dizer, nem sei com quantos cantores aí, celebridades, que ele já tocou. Conta pra gente um pouco. Tive o prazer de tocar com o Vils Paim, Walter Moraes, o nosso Leonardo, né? Sim. Beto Caetano, toquei e toco seguido com ele, assim, né? Em gravações, em estúdio, enfim. E gravo pra essa turma aí, também já gravei, né? Fui fundador do rodeio com o Regis, né? Ah, Regis sim. Marques, né? Meu compadre, sou padrinho do Guilherme. Tu já tocaste com a Maria Luísa Benítez ou não? Também toquei com uma cantora chamada Maria Luísa Benítez. Então. E toca. A Índia. Toca bem. Dilson Joia, a nossa Índia. Tu produzes, tu também faz produção, né? Faço. Musical, CDs, faço. Shows, coisa e tal. Sim, eu faço produção mais de discos, assim, de CDs, né? Tem estúdio? Tenho estúdio em São Leopoldo, sou residente em São Leopoldo e tenho estúdio em São Leopoldo. Tá, e ali, como é que a gente te acha, seu Leopoldo? É, assim, ó, eu desce do trem, dá um grito? Desce do trem, dá um grito, ou então liga, né, porque tem o celular, né, o do telefone de arreio, né? Sim, de arreio, qual é? 8164-0590, né, ou 9701-8662. Muito bem. Tu tem composições próprias também, né? Recentemente eu te vi no palco de festival, na Guianuba da Canção. Tava defendendo música tua ou não? Tem algumas músicas que eu fiz, assim, já... Para alguns artistas que gravaram comigo, né? No estúdio, né? Às vezes as pessoas pedem para... Tem uma música que não está terminada, assim, eu vou lá e dou uma ajeitada, dou uma olhada na letra, alguma coisa na melodia e tal, né? Alguma coisinha eu arrisco fazer. Melodia eu costumo fazer mais, assim, né? Sim. Escrever nem tanto, assim, né? Mas Sim. mais melodias e arranjos, enfim, é a minha me arrisco a fazer mais. É. E a parceria nessas músicas aí? Os letristas? Nossa, eu tenho músicas... Eu já fiz a melodia com músicas do Gerson Matos, já fiz música, assim, me recordar, assim, algumas canções com o Pinheiro, Humberto Pinheiro. Sim. Já fiz alguma coisa, né? Eu não tenho muita recordação, assim, de quem eu fiz, né? Eu não, é que é tanta acabo coisa, não virei ele, você lembra. Eu acabo mais produzindo, né? Mais produz. Na área de produção mesmo. Mas eu fiz algumas coisas já, assim. Tem coisas que eu nem boto parceria, às vezes, que o cara chega lá e arruma na hora no estúdio ali. Ah, deixa. Tu vai botar parceria? Não, vamos deixar assim. Fica só no teu nome mesmo. Também faz uma parceria e passa o microfone pro Beto Caetano, que eu tô louca pra conversar com ele. Esse grande acordeonista de Unistalda. Mas tá me tocando uma gaita que eu nunca tinha visto na minha vida. Que gaita é esta, tchê? Maria Luísa, essa é um acordeão Roland, um acordeão digital. Já faz anos que eu estou me adaptando com esse instrumento, né? Sim. Que na verdade eu já passou pela minha mão já quatro dessas aqui, que ela vai mudando o modelo a cada ano que passa e eu vou, na medida do possível, tentando acompanhar. Esse aqui nem carro, tá? Comprar um carro, mudou o modelo, tu vai... Tá me dizendo, mas essa gaita só falta falar. Essa aqui é a FR7X, fala sim, canta sozinha, faz miséria, toca sozinha. Ela me ajuda bastante, Maria Luísa. É cheia de 9 horas. Vamos pensar que é eu que estou tocando, que é a gaita mesmo. É
Tem alguém dentro, tem alguém dentro dessa gaita tocando aí. Viu só? Isso aí. Que loucura. Vamos lá, Beto Caetano. Abre o bico e vamos lá. Então vamos cantar uma... Vamos fazer um solo de acordeão. Sabe, Maria Luiz, que eu... Sim. Tenho bastante disco gravado, instrumental. E tem uma música que eu gosto de tocar com joia. E agora botar na obrigação aqui o Chico Sarati. Sim, tá. Mas só um pouquinho antes de cantar. E aquele menino lá que eu conheço desde guri, que a gente não apresentou, pelo amor de Deus. Aquele rapaz ali? Aquele rapaz do Cajón. Aquele é o Beto Caetano Filho. Azar. Certo? Quem sai os seus, não sai os estranhos, já dizia minha avó. Agora sim. Dele que dele, Beto Caetano. Tá, vamos fazer uma Chama Rita Apaixonada, que tá num disco que eu gravei aí faz tempo, com a produção aí do Beto Caetano Filho, Betinho. Maravilha. Não afrouxa, não afrouxa o garrão. Um pouquinho, Maria Luiza. Bueno, a gente vai ajeitando, porque a gaita resolveu tocar sozinha. Agora tá nas mãos do gaiteiro. É tudo com o Beto Caetano. Thank you.
Mas credo, um aplauso para ele, que ele merece. Eu vou passar imediatamente para o Chico Sarati, porque a gente, o tempo da gente vai correndo, né? Chico Sarati, vamos de imediato tocar já, né, Fernandinho? Hein, Fernandinho? Vamos? Claro, isso aí. Já vamos botar no serviço. Tá vamos, aqui, né? Bora, vamos trabalhar, bora, então. Bora. Chico Sarati canta agora o quê? Tô com o produtor do lado aqui, tem que fazer bonita. E eu ali me espiando o outro do outro lado. Malu, vou relembrar os meus amigos de São Borja. Sim. Meus professores, que eram os Angueras. Muito bem. Ah, então vamos fazer uma... Que é do Aparecido Barrilo, do Zé Bica. Foi gravada há muito tempo. Olha o dourado, olha o dourado, olha o dourado. Que bateu no espinhel, traz a canoa que rio fundo não dá pé. Olha o dourado que bateu no espinhel, traz a canoa que rio fundo não dá pé. Esta cantiga é muito antiga, é muito amiga, me acompanha desde o dia em que nasci. Levo a canoa quando eu saio noite afora, pescando estrela no Uruguai ou no Ibiqui. Olha o dourado que bateu no espinhel, traz a canoa que rio fundo não dá pé. Olha o dourado que bateu no espinhel, traz a canoa que rio fundo não dá pé. Ela é remanso, é cachoeira, é lua cheia. Ela é piava, ela é dourada, é surubi. Ela é o espanto do piá que a vez primeira tirou das águas para o solo um lambari. Olha o dourado que bateu no espinhel, traz a canoa que rio fundo não dá pé. Olha o dourado que bateu no espinhel, traz a canoa que rio fundo é o pão da mesa para a fome de quem pesca. É o peixe arisco na aventura que há de estar. A voz humilde de quem canta esta cantiga, sem outro sonho que não seja o de pescar. Olha o dourado que bateu no espinhel, traz a canoa que no fundo não dá pé. Olha o dourado que bateu no espinhel, traz a canoa que no fundo não dá pé. Olha o dourado, olha o dourado, olha o dourado. De canção consagrada na voz dos Angueras, conterrâneos do Chico Sarati. Mas Chico, tocar com esses irmãos aqui não tem. Não, eu. Como os outros, não tem perca. Não tem. Eu queria, Maria Luísa, revelar que é o seguinte, ó. Esse CD que tu tá na mão do Beto aí, ó. Sim. É o meu CD de cabeceira lá em casa. É o de cabeceira. Nós só ouvimos isso aí. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Só ouvimos isso aí. Esse dia eu mandei uma mensagem pra eles. Olha aqui, estamos ouvindo aqui. Deixa eu ajeitar aqui essa folha aqui pra mostrar. Ó. É maravilhoso esse CD, maravilhoso. Sim? Mas sim, de cabo a rabo todo. Aí, agora fica melhor, ó. É um espetáculo esse CD. O Beto vai voltar no programa, em seguidinho ele vai voltar para fazer um especial com a gente. Aí nós vamos falar bastante sobre o trabalho dele, são vários CDs gravados. Mas Chico, voltando à prosa contigo, eu tenho uma vontade de ir naquele festival da Barranca em São Borja, onde menina não entra, é o Clube do Bolinha. Me conta o que acontece lá que as gurias não podem entrar. Ah, mas é que... Eu vou me disfarçar. Aquilo começou como uma pescaria, e na pescaria, evidentemente, que não tinha o conforto para as mulheres, né? Então, era só... Começou com o grupo dos Angueras, aí foram chegando os agregados, em 1974 isso, né? Sim. E depois você criou essa coisa de criar canções e enfim, ficou definido que as mulheres não iriam e acabou virando um grande ícone, assim. Ah, é o único festival que não entra mulher. Uhum. E se valorizou em cima de canções lindíssimas que iam. E tem gente que acha, não, mulher não faz falta aqui. Eu acho que faz falta tocar. É brabo de tocar num público sem nenhuma mulher, né? Tu fica tocando aquele monte de macho ali. Mas a Barranca tem um propósito todo, que é o festival, que são as composições, enfim. Eu
Eu não tenho... Interessante, é o único festival assim. É o único festival, é. Bom, eu me lembro uma vez, mas aconteceu acho que uma vez só, há algum tempo, muitos anos atrás, te digo assim que mais de 20 anos atrás, lá para os lados do Erval, Arroio Grande, aquele lado Piratini, sei lá, o Doroteu Fagundes, inventou um festival também na beira do rio, e o meu guri era bem pequenininho, então mulher entrava, menina entrava nesse clube aí. Então, mas foi muito gostoso. Paulinho Pires estava lá dormindo na rede, eu de barraquinha lá com meu filho, tomávamos banho de rio. Entendeu? Não tinha aquela coisa assim de conforto, de banheiro, disso, daquilo. Era no mato, banheiro era no mato e o banho era de rio mesmo. Foi um momento maravilhoso, uma pena que não foi adiante. Então, realmente, o que a gente considera o único festival inusitado, né? Esse festival da Barranca. Não, hoje já tem uma estrutura boa lá e tal, de sanitários e tal, mas na época não tinha. Realmente era um lugar inóspito para as mulheres. Não tinha aquele conforto que uma mulher precisa e merece, claro, né? É diferente. O homem mija no mato com os outros. Bem, ela vão ter com os outros. Bueno, vamos passar para o Beto aqui, que agora o Beto vai cantar mais um pouco para nós. Deu no estalo da... Estou fazendo pela vida aqui, Maria Luísa, para ver se o Sarati me convida para tocar um show junto com ele. Olha o que eles fazem, até negociam, eles negociam nesse momento aqui. Porque o seguinte, né, Maria Luísa Benítez, sabe que sou de Santiago e no Estalda, né? Sim. Na minha terra lá em Santiago, o Chico Sarati tomou conta das noites de música nativista e eu não consigo uma data para mim lá. Aí o Caburé fala o seguinte: olha, espera aí, quando o Sarati der uma aliviada na agenda dele, tu dá uma ligada. Mas nunca, tá sempre o Sarati lá. Que barra. Sabe, uma hora eu fazer vamos ter que negociar melhor. Viu? Tá aí, ó. Tá aí. Bom, é uma tiada especial, 20 de setembro, um programa em homenagem aos 20 anos. Aos 20 anos. Ao 20 de setembro, a Guerra dos Farrapos, estamos comemorando hoje aqui no Piquete 38. E o Beto Caetano, né? O Beto Caetano aqui, não? Daqui a pouco vamos arrumar um microfone pro Joia cantar junto comigo aqui. Ah, o Joia vai cantar. É, vai abrir aí o bico. Vai abrir o bico. Tá. Eu vou. Parece que eu tô meio confuso aqui. Não, vou fazer uma coisa, Beto Caetano. Vamos fazer uma coisa. Tu vai cantar o que agora, meu filho? Olha, eu vou me atrever a cantar aqui perto do Sarati. Uma música que eu gravei, uma letra do Vane Dardi, uma música minha. Sim. E quero homenagear especialmente a Maria Luísa Benítez, porque essa música fala do vinho, das paixões, e eu sei que tu gosta muito de um bom vinho. Eu sabia que ele ia me entregar. Aliás, em Vino Veritas, né? Se il vino viene, viene la vida, já dizia Horácio Guarani, né? Eu acho uma bebida que é encantadora, tem uma cor muito bonita. E tomar um vinho com os amigos é algo muito especial. Ainda mais quando é o vinho das paixões, né? Vinho das paixões, inspirado em que seria, hein? Pois é, né? Vanidade é um grande compositor de Uruguaiana, né? Consagrado também. E a gente até vamos aproveitar e mandar um grande abraço para ele, que ele venha participar também uma próxima vez aqui com a gente no Mateados. Mas vou fazer assim. Quero agradecer ao Betinho Caetano. Tá? Obrigado por ter vindo. Ao Chico Sarati, muito obrigado, meu amigo. Volte sempre, vai voltar. Ao Edilson Joia, nosso querido amigo Edilson Joia. E o Beto Caetano. Beto, vamos lá, vamos fazer a saideira então? A saideira, a gente se despede, não esqueço. A gente está sábados às 8h30 da manhã no canal 16 da NET, também 61.2 TV Digital. Esperando vocês ali, ó. É só pluga aí na TV, clica na TV, vai ver esses músicos maravilhosos que estão se apresentando. Abre o bico, Beto Caetano. E vamos a gaita lá junto. Vinho das paixões. Vamos passar o microfone pro Zóia? Claro que vou. Vai, tomou, me tirou o microfone. Vai contigo. Vamos lá, Sarati, velho. Disfarço essa inércia de tear em movimentos finos fios da tua roupa, a poesia tece versos em nós dois,
para depois virar milonga em tua boca. O tempo vaza nas areias da lembrança, o som do acordes de espora no silêncio. Em cada pêndulo que dita a hora grave, quando o amor parte no meio perde o senso. Quando eu bebo este vinho das paixões e me embriago pelo som dos teus cristais, em cada espelho eu me vejo menos velho, e em cada palco a vida sonha um pouco mais. Em cada espelho eu me vejo menos velho, e em cada palco a vida sonha um pouco mais. As horas solam realejos de relógio, a vida volta a ter consciência do universo. No sortilégio desta lira pastoril, que põe a aurora de canários no silêncio. O afago passa pela veia do teu braço, se faz compasso pra embalar meu coração. És um tear tecendo velos de saudade, para vestir de encantamento a solidão. Quando eu bebo este vinho das paixões e me embriago pelo som dos teus cristais, em cada espelho eu me vejo menos velho, em cada palco a vida sonha um pouco mais. Em cada espelho eu me vejo menos velho, e em cada palco a vida sonha um pouco mais. Pelo som dos teus cristais, em cada espelho eu me vejo menos velho, e em cada palco a vida sonha um pouco mais. Em cada espelho eu me vejo menos velho, e em cada palco a vida sonha um pouco mais.